Olá, boa tarde. Hoje é quinta-feira, dia 4 de julho de 2024. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura concede selo Novo Agro a produtos de 3 marcas de Uberlândia. E ainda, a Prefeitura esclarece sobre o convênio junto à Coab para a implantação de infraestrutura no Glória. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. A Prefeitura de Uberlândia acaba de atestar a qualidade de produtos de 3 marcas criadas por produtores rurais de pequeno porte do município. Por meio da Secretaria Municipal de Agronegócio, Economia e Inovação, foi concedido durante o mês de junho o selo Novo Agro aos queijos Minas Artesanal, Frescal e Frescal Temperado da Queijaria Gomes, ao mel do tipo Apis, produzido pelo apiário Melo, e aos ovos da distribuidora Ovos Dex Limitada. Desse modo, os itens passam a ter o selo de procedência impresso nas embalagens de comercialização. Mais um avanço da gestão municipal em prol dos pequenos produtores locais. A certificação corrobora a qualidade técnica da produção, manipulação e segurança alimentar e agrega valor aos itens produzidos na cidade e que já possuem registro junto ao Serviço de Inspeção Municipal de Uberlândia. Em agosto de 2023, os ovos de outros 2 produtores, as cooperativas Coopertang e Coopercampra, também conquistaram o selo Novo Agro. Atenção! Esclarecimentos sobre convênio da Prefeitura junto à Coab para implantação de infraestrutura no Glória. A Prefeitura de Uberlândia vem a público esclarecer que tem compromisso em atuar por melhorias no bairro Elison Prieto, antigo Glória, e que realiza ações neste sentido em várias frentes desde 2019. Dentre as medidas está a assinatura de convênio junto à Coab Minas em 2021, que prevê o repasse de recursos pelo órgão estadual ao município para a execução de obras de infraestrutura. A primeira etapa do acordo já foi cumprida pela gestão municipal, com a entrega de implantação da rede de água tratada e respectivas ligações de água na localidade. No sentido de prosseguir com a parceria, em maio deste ano, o município solicitou à Coab um aditivo ao convênio que garantiria o recebimento de novos recursos e permitiria o início de um processo para implantação de rede de drenagem pluvial na região. Entretanto, o documento e projetos só foram remetidos pela Companhia do Governo de Minas Gerais na segunda quinzena de junho, o que prejudicou o cronograma previamente estabelecido, tendo em vista as restrições do período eleitoral. Devido a essa demora, o município precisa agora de tempo hábil para avaliar o teor das documentações, bem como se os recursos que poderão ser disponibilizados pela Companhia do Governo serão satisfatórios para a concretização da obra, sempre prezando pelo interesse do cidadão e pela qualidade técnica exigida em casos de empreendimentos complexos como este. Por fim, a Prefeitura informa que também aguarda da Coab Minas a assinatura dos documentos que permitirão à Secretaria Municipal de Planejamento Urbano emitir a certidão de regularização fundiária e enviá-la para análise cartorial. Agora vamos a um rápido intervalo, já já voltamos com o Giro de Notícias. Em Uberlândia, tem cuidado com a sua saúde em todo lugar. De 2017 para cá, foram abertas 8 novas UBSFs em todas as regiões. Os mutirões da saúde realizaram mais de 12 mil exames, cirurgias e em breve tem mais. Acabou de inaugurar o Centro de Especialidades Médicas, reunindo em um só lugar 23 especialidades. Preparado para atender 14 mil consultas por mês. Uma cidade que cuida é uma cidade que faz. Giro de notícias. A Prefeitura de Uberlândia promove neste sábado, dia 6, o Festival de Inverno de Ginástica Artística da FUTEL. O evento acontece no ginásio Dr. Eugênio Pimentel Arantes, no UTC, de 7 da manhã ao meio-dia, com entrada gratuita pela Avenida Cipriano Del Fávero, número 741, no centro.
A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo está com inscrições abertas para a seleção de projetos que serão contemplados na edição 2025 do Programa Municipal de Incentivo à Cultura, o PEMIC. Os interessados têm até às 23 horas e 59 minutos deste domingo, dia 7, para se inscreverem por meio da plataforma Prosas. Participe! Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência. Rádio Nossa Cidade, jornalista responsável pela edição, Daniela Aires. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.